Fala, galera, beleza? Oi, tudo bem? Ó, galera, o negócio é o seguinte, hoje nós estamos aqui no mapa do Among Us e nós vamos fazer um esconde-esconde muito louco. Mas primeiro eu tenho que mostrar um negócio pra vocês. Mas antes disso, cara, o que o pessoal precisa fazer? Tem que deixar muito like, porque senão a gente não vai conseguir se esconder e o Cass não vai poder mostrar nadinha pra vocês. É verdade, então se lembra aí, porque quem é da família Kaká? Deixa o like quando iniciar. E quem se inscreve e ativa o sininho. Ganha um, pera que eu tenho que chorar logo pulinho. Coraçãozinho. É isso aí, não pulou, né? Mas tudo bem. É. Já entendemos. Pessoal, é muito legal isso aqui. Comenta a primeira palavra secreta, que é Among Us, tá bom? Então comenta aí. Você que comentar, recebe o quê, KR? Vai ganhar um super coraçãozinho no seu comentário, mas tem que ficar ligadinho, Cass, porque no meio do vídeo a gente vai falar uma segunda palavra secreta. E se você comentar as duas palavras secretas, a chance de ganhar um coraçãozinho no seu comentário é muito maior. E assim como no Among Us, nós podemos trocar de roupa. Vamos lá, KR, trocar de roupa. Vamos lá. Olha só, vambora. Pera aí, tem, olha só, tem aqui, o que é isso aqui? Skin? Isso aí são as skins. Ah, tem como escolher skin, pessoal, olha só. Tem aqui a cor dos bonequinhos, né? As cores e as skins. Então eu posso usar isso aqui, e depois eu volto. Olha só, tô aí, usando. Você skin. Pode escolher a cor. Aí. Que maneiro. Tô usando a skin. E a, não, o mais legal, o que é isso aqui? Vai. Vou usar o skin da busca ali. Nas naves antes de começar o game. Porque o laço é grande e não dá pra ir. Tá, isso aqui é pra escolher os pets, mas é pra escolher os pets só depois. Mas esse aqui que é o mais interessante, velho. Uh-huh. Que são os chapézinhos. Eu vou jogar isso aqui fora. Pera aí. Esse aqui eu não vou usar. Olha. Deixa só ele. Olha isso, velho. O cara é um unicórnio. Virei um unicórnio. E pera aí, ó. Eu vou pegar a cama, por exemplo. Olha só, eu tenho uma cama na cabeça. Eu vou pegar o baú. Não. Olha o baú. Ih, você que ficou com o baú. Ah, é porque você tirou perto. Pera aí, eu gostei da cama. Bota a cama pra mim ver. Olha o bloco desse bloco. Caraca, aqui. Velho. Que legal isso aqui. Deixa eu ver a cama. Olha a cama. Muito maneiro, bloco. Cara. Que é isso, velho? Olha slime. Isso na minha cabeça. Como é que é o nome disso daí? Eu esqueci o nome disso. Isso aqui é um negocinho de pintar as coisas. Calma aí, galinha, dá licença. Olha isso aqui, bloco de slime. Ai, eu sou um astronauta. Ai, peraí. Eu sou um slime. Eu sou astronauta. Peraí, cai. Agora vamos escolher um então desses aqui. Vamos lá, eu vou... Eu acho que eu vou ficar com o slime mesmo. Acho que o slime é legalzinho. Aí eu acho que eu vou ficar com uma cama. A cama? Tá bom, vai lá. Ou com vidro. Eu vou ficar com a cama. Eu vou ficar com o slime mesmo. Não, vai ficar com vidro. Assim. Vamos começar então? E agora vamos começar, aqui, mas a gente começa. Já vim aqui. Peraí, o que é isso aqui? Game. Ah, é pra colocar. Ah, aqui é configuração. Ah, que legal. Então, bota lento. Não, lento não dá. É melhor rápido, bota né? Rápido. É, bota um pouquinho. Ah, mas rápido fica muito rápido. Mas é que eu não tô. Ah, velocidade vamos clarear 6. Tudo aqui, ó. Pronto. É isso, boa. Dá licença aí. Ok, vai lá. Tira os efeitos. E agora como é que é? Escuridão, claro. E aí, voltar para o spawn da skin. Aí aqui, acho que é aqui. Ah, show. É porque você... Ah, é aqui que começa, ó, né não? Não, aqui volta. Não, aqui volta. Tem que voltar, né? Tem que voltar e começar a partida. Vem, volta aí. Ah, é verdade! Deixa eu jogar esse jogo aqui. E aí, só pisar aqui e começa. Pisa e... não começa. Aí pega não, o mapa aqui, ó. Nossa, mas é muito legal esse lobbyzinho que eles fizeram. Eu tenho que pegar o mapa? Pega o mapa, senão pra gente ficar perdido. E aí começa aqui, sei. Ó. Eu sei. Começou! Eu conheço o mapa do Among Us, tá? Eu também conheço, mas é diferente. Aqui ele é espelhado. Pera aí, eu tô pegando os papeizinhos de vítima aqui. Deixa eu ver. Tem vítima. Ah, é? Deixa eu dar TP em você e pegar de volta. Tem, acho que um de... Ah, peguei, impostor. Eu vou bater em você com papel. E quem, como é que é? Vai ser esconde-esconde, né? Quem que vai se esconder? Quem vai procurar? Não sei, vamos tirando a sorte aqui agora. Calma aí, deixa eu tirar. É, vai, coloca dois papeizinhos de impostor. Um papelzinho de vítima e impostor. Vítima e um impostor. Vou colocar aí... Pera aí. Vou deixar um lugar aqui. Tá, vai lá. Eu vou tirar, então. Tá, tira aí. Vai lá. Ih, eu sou impostor. Eu sei, mas agora é minha vez. Brincadeira. Vem pra mim. Tá, vai lá. Dá licença. Então você se esconde e eu procuro. É, isso aí. Ah, laço? É, ué, você precisa. Mas um você laço. Pegou o laço? Ué, porque tem aqui, ó. Tem um laço aqui, tá vendo? Ah, que legal. E agora eu vou me esconder. Você me teleportou. Mas você me teleportou. Eu sei. Eu vou ter que ficar olhando pra parede aqui. Calma aí, vou ficar olhando pra parede pra você se esconder. Tá, fica olhando aí pra parede que eu preciso olhar aqui no mapa onde eu tô. Vão ser o quê? 15 segundos pra você se esconder? 15 segundos? É. Pode ser, eu acho que pode ser. Pode ser? Então tá bom, começando a partir de agora. Peraí, hein. Rapidão. Tá bom. Eu já vou. Foi 5. Eu já vou falar que pode, calma. Peraí. Já foi 10. Calma aí. Já pode foi 15, ir, pode ir, pode tá ir. Tá bom, vamos lá. Então tá bom, tô indo.
Onde é que será que o Cass se escondeu? Ah, mas eu acho que você vai me achar fácil. Vou te achar fácil? Se eu começar a demorar, você me dá, começa a me dar dica. Tá bom, vai lá. Não vale se esconder fora do mapa, hein? Não tô me escondendo fora do mapa, não. Quero só ver quando eu te achar. Ah, eu consigo ver o seu... Não pode olhar no mapa, hein? Não pode olhar no mapa que dá pra ver? Não, dá pra ver o pontinho. Ah, então tá bom. Então deixa eu tirar o mapa de perto aqui. É, agora que eu fui saber disso, tá? Que eu tô que olhando legal, aqui no mapa. Ainda bem que você falou. Que eu já tava botando... Eu ia colocar o mapa na mão bem na hora que você falou. Nossa, que sorte, velho. Né? Então, tá bom, vai lá. Vai procurando aí. Vamos aí, procurando. Aí. Cadê? Você sabia que dá pra entrar nas ventilações aqui, Cass? Na tubulação? Sabia, Caio. Sabia, eu vi. Mó legal, né? E vários segundos na tubulação? Ah, não, aí é muito apelação, é muita apelação, né? Eu pensei em fazer isso, mas só que eu falei, Oi! Melhor não. Te achei. Ah, velho. Dá pra ver, né? Não. Eu olhei aqui, na verdade, vi seu pezinho aqui, ó. Então, mas isso que eu tô falando, dá pra ver. Se não desse pra ver, você não ia me achar nunca. Não ia, não. Ah, mas eu vou olhar aqui, assim, né? Vou passar aqui. Ia nada. Vai lá, agora é sua vez! Nada. Agora é minha vez. Tá, pô. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Calma. Lá vou eu! Você sabia que tem como sabotar e deixar desligar a luz da elétrica? Eu sabia que tem como fazer todas as tasks nesse mapa. Olha só, vou desligar a luz. Pronto, sabotei. Sacanagem. Desabotei agora. Calma tá, aí, vai agora lá, eu então. Tenho que achar um lugar maneiro pra se esconder, né? Porque. Né? Era só 15 segundos pra mim. Pra você é 10 minutos, é? Não, eu só fui te mostrar o negócio do negócio lá. 10. Pode ir! 9. Oi. Pode ir! Eu tirei minha cabeça porque eu achei que ia ficar mais difícil, porque a cabeça já é grande, né? Tá. Ai, deixa eu tirar a minha. Lá vou eu! Vai lá, pode ir! Às vezes você tá escondido no mesmo lugar que eu, né? Eu só. Não sei, né? Vai que tá, né? É, não tá não. Acho que não. É, tá. Tem um mapa ali, mas eu nem prestei atenção, porque tem um mapa ali no meio. O mapa mostra. É, o mapa mostra, né? Olha que lugar legal disse. Ah, que lugar sem graça. Tá, KR, cadê você? Eu não sei. Talvez você esteja aqui. Ou aqui. O Kevin, então, tá na elétrica. Você sabe onde eu tô, né? É, eu tô vendo o mapa, né? Ah, eu esqueci desse detalhe. Tá. Eu posso ver o mapa. É, e eu também vou ver agora, quer ver? Não, aí não, aí você sabe onde eu tô. Bom, talvez você esteja aqui em algum lugar desse. Talvez não. Ih, eu acho que não. Talvez você... O Cass tá passando nos corredores. Talvez você esteja... Aqui! Agora o Cass tá na navegação. Nossa, vamos ver a navegação. Aqui? A navegação é mó legal. E aqui? Aí você vai mexendo nos botões. Ah, legal mesmo. Aí você mexe com um monte de coisa e não entende nada. É verdade. Ai, cara, tá difícil de te achar, velho. Quer que eu te dou dica? Você se escondeu muito bem, hein? Parabéns. Tá muito frio. Vai reto, vai. Mas aí se você me der dicas assim, eu vou achar rápido, né? Ah, é que ainda tem pra gente fazer mais uma rodada. Ah, então vai, pode ir, vai reto. Não, vai reto, vai. Eu tô reto já, doido. Vai pra esquerda. Vai reto. Reto. Tá chegando. Não, vai reto, aí, chegou. Tô por aí. Então você... Aí ficou fácil. Aí ficou fácil demais, né, velho? Né? Onde é o início? É, deixa eu ver. É pra é cá. Aqui. Nossa, o mapa é grande. Também você se escondeu mó longe, né, Caio? Me escondi perto. Foi, né? É. Foi longe eu mesmo. Na verdade, nem tanto. Foi só 2 cômodos do refeitório aqui, ó. Não, mas Vai lá, pode ir. É o mais longe de tudo. É, né? Sou eu quem fala se pode ir ou não, cara. Não, eu falei, pode ir se esconder, que eu falei. Ah, tá. E eu, hein? Me deu um susto agora. Vou me esconder num lugar muito legal, velho. Vai, você pode ir. Pode ir já? Pode. Tá bom, tô indo. É, onde é que será que o Cass se escondeu? Tô num lugar muito legal, velho. Num lugar muito legal? O que seria um lugar muito legal? Ah, um lugar legalzão aqui. Tá, aqui ele não tá, na Mad Bay ele não tá. Vai se esconder nas tubulações não, né? Você já falou. Se quiser que eu fale de novo, eu falo. Mas não é vai. É que eu tô esquecidinho aqui, ó, só esqueci. Não, eu tô vendo que você tá esquecido de é tudo. É só um pouquinho, vida. Nem é muito esquecido não. Dá certo. Será que o Cass tá por aqui? Não tem lugar aqui no canto. Vamos não, ver não estou por aí. Lugar. Aqui. Será que ele tá aqui? Não estou não, aí. Não, o Cass não tá aqui. Vou te dar a dica do não. Dica do não, beleza. O que, que é não dica? Estou do não estou aí. Aí, entrei na tubulação sem querer. Tá bom. Aqui, será que vai que se me amaga aqui? Não se esconde. Dica do não. Dica do não, então você não tá aqui. É. Tá bom, vai pro outro lugar. Meu Deus do céu, você tá longe. Vamos olhar nele. Tô longe.
Na elétrica, será que eu castei na elétrica? Dica do não. Ai, meu Deus. Depois que eu entro na elétrica, eu fico olhando tudo e falo, não. Ah, que você precisa dar uma olhada. Tem que dar uma olhadinha, né? A checada. Aqui não tem como, né? Aqui só tem um lugar e... Não, não tá aqui. É. Deixa eu ver aqui nesse outro lugar aqui. Aqui. Ele deve estar aqui. Dica do... Sim ou do não, será? Ai, eu entrei na coisa de novo aqui, ó. Dica do não. Não, ele não tá aqui, não. Vai pro outro lugar. E aqui? Aqui. Aí tem bastante lugar pra você procurar, né? Tem mesmo. Tá, aqui então eu vou deixar você procurar. Ah, vai deixar eu procurar? Ih, tem um lugar que não dá pra me sair. Ah, cabeçudo. Pera aí, deixa eu botar o espectador aqui. Ai, meu Deus. Ah, não, só botar o criativo que já vai. Mas dica do não também. Deixa eu voltar ao normal agora. Eu achei um lugar que dá pra bugar o mapa. Que interessante. Tá, então ele não tá... Nossa, mas onde é que você tá, cara? Dica tá, do não. Tá nas câmeras, é? Que câmera? Ah, você tá usando as câmeras. Não acredito que você tá usando as câmeras. Dica do não. Você tá usando as câmeras, não tá não? Não. Caramba, Kess. É. Tá é difícil. Tá difícil mesmo. Ah, ele deve agora, tá aqui, ó. Que lugar é esse que você tá? Sei lá. Onde é que será que ele tá por aqui? Achei! Para cá, beleza! Agora você não consegue sair daí. Como você... É... O quê? Não consigo o quê? Consegue nada? Consigo, sim. Conseguiu, vai lá. E agora... Pra nossa, segundo pertinho. Você vê, velho. Caramba. E eu rodei o mapa todo. Comecei pela esquerda, já comecei pela direita. Vai lá. É o último agora, hein? Ai, é. Olha que legal. Vai lá. Lá de fora. Onde é que eu vou? Deixa eu pensar. Onde é que eu posso ir? Acho que eu já qualquer sei. Qualquer lugar. Eu acho que eu já sei. Deixa eu ver eu se eu consigo vendo... fazer o que eu quero. Eu tô vendo lá de fora da nave aqui. Sério? Que maneiro. Tô dando a volta aqui pelo lado de fora da nave. Deixa eu... Ah! Acho que eu consegui. Posso? Calma aí, não. Pera aí. 3. 2. Acho que pode. 1. Foi! Pode ir! Vai lá. Posso procurar voando? Não, né? Mas eu vou procurar voando. Tá bom, então. É o último mesmo. Tá bom. Não tô aí, vou fazer a dica do não também, vai. Vou roubar. Pera aí, Caio, vou roubar aqui, ó. Que é roubar? Roubar é voar por cima de... das salas. aí não vale. Ah, assim é muito fácil. Nossa, e mesmo assim eu não tô te achando. Tá muito longe, por sinal. Nossa. Carambola. Não, e o lugar nem é tão difícil assim, tá? É bem facinho. Caraca, e eu tô olhando, tipo, tudo de cima e eu não te acho. Vai achar. Achou. Eu não achei, não. Não achou? Ah. Que isso, que é sério? Seríssimo. Tá bom. Ai. Fala, KR, beleza? Beleza, esse lugar aqui é bom, né? É, cara. Olha esse lugar aqui. Mas é que eu só te achei porque eu tava voando, tá? Senão não ia te olha esse lugar aqui. Nem tão fácil. Esse aqui você não ia me achar nunca. Nossa, não ia mesmo não, KR. Esse aqui é difícil demais. Como é que volta pra partezinha do chapéu? Eu quero o chapéu. Parte do chapéu? É. Tá, Caio, olha só. Fala a segunda palavra secreta aí. Vai ser esconde-esconde. Quem comentar esconde-esconde vai ganhar um super coraçãozinho no seu comentário. É verdade. Vamos entrar aqui na tubulação. Ué. Essa é a tubulação. Ué. Você quer voltar na parte do chapéu? É bem aqui, ó. Chega aí, vem comigo. Tá, TPKR. TPKR. E aí? Aí, ó. Só apertar o botãozinho aqui, voltar para outra nave. E aí volta aqui pra parte do chapéu. E eu vou colocar um chapéu aqui, pera aí, ó. Quer ver? Vou colocar o chapéu do... Proibido. Cama. Coloquei a cama, que eu quero tirar um soninho. Deixa eu dormir aí em cima da tua cabeça. Ah, beleza. Pera aí. Dorme. É terremoto na cabeça. Pessoal, o negócio é o seguinte, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, comenta as duas palavras secretas. Ai? E faz também o QKR. Segue a gente lá no Instagram, @kacena97, @kr.mateus, para! Segue a gente, manda um direct com o seu nome, você tem super chance de ganhar um salve aqui no vídeo. E aí, KR, vamos mandar um salve pro pessoal? Vamos mandar um salve, e eu vou mandar um salve, que essa vai ser para Maria Clara. Ela falou assim, no caso, a mãe pediu, que o nome dela é Vera Lúcia. Ela falou assim, oi, Matheus, a minha filha é apaixonada pelo seu canal no YouTube, que é SKR. Por favor, você pode mandar um salve pra ela? Ela tá aqui me mandando um monte de... falando muito comigo pra poder assistir o canal de vocês, e ela quer conhecer vocês e gostaria de ganhar um salve. Então, Maria Clara e Vera, um salve pra vocês, e muito obrigado por assistir e acompanhar nossos vídeos.
E eu vou mandar um salve pra pessoa que falou assim, ó, oi, me chamo Alessandro, manda um salve pra mim no próximo vídeo, por favor, assisto todos os seus vídeos, manda beijo, por favor, um salve pra você, então, Alessandro, e muito obrigado por assistir todos os nossos vídeos. E é isso, né, Caê? É isso aí, Kef. E não se esqueça de deixar o like, ativar o sininho e compartilhar o vídeo com um amiguinho lá no Instagram, no Facebook ou no WhatsApp. Só compartilha lá, beleza? E até a próxima aventura e falou! Tchau!